Olá pessoal, sejam todos bem-vindos a mais um vídeo aqui do canal. Hoje eu venho trazendo para vocês um bolinho, uma decoração linda. Essa decoração foi do aniversário do meu pai de 70 anos, então não podia estar deixando passar em branco, né? Então resolvi fazer um bolinho ali para ele, porque afinal, né, não é todo dia que a gente completa 70 anos. Então, para a gente estar chegando a 70 anos, né, a gente tem que estar agradecendo bastante a Deus, né? Na verdade, qualquer idade, mas para ele, na situação dele, para quem me conhece já sabe um pouquinho da nossa história, né? Que o meu pai é acamado há 16, há 15 anos, então não podia estar deixando ele passar em branco ali. Esse bolo era para ter ficado um pouquinho melhor, né? Na verdade, a decoração dele, o acabamento, era para ter ficado um pouquinho melhor. Mas em meio à correria a gente não conseguiu ali. Na verdade, eu não consegui dar um bom acabamento, porque na hora a gente fala, ah, vou fazer só um bolinho, mas aí acaba a gente inventando um monte de coisa. Aí fiquei muito enrolada e na hora ainda deixei o bolo por último e acabei enrolando ali um pouquinho. Mas graças a Deus deu para estar terminando ali, deu para estar fazendo ali. Ficou bem bacana mesmo assim o resultado. Né? A gente fez só entre a gente aqui em casa mesmo, entre os irmãos, né? Então deu para comemorar legal ali o aniversário dele. Agora eu vou estar falando para vocês um pouquinho sobre o bolo, tá bom? Esse bolo, ele tinha uma média de ele tinha uns 20 centímetros e ele ficou mais ou menos com uns 12 centímetros de altura. O início dele, né, a massa, ele ainda sem o chantilly, eu não consegui gravar. Quando eu me dei conta, eu já estava gravando, né, já estava decorando o bolo, então não dá para voltar mais. Mas mesmo assim eu continuei gravando ali da parte que eu liguei a câmera, tá bom? Então esse bolo, ele tem uns 20 centímetros ali de diâmetro, ele ficou também com uma faixa de uns 12 centímetros de altura. E o recheio dele, na verdade, estava meio em dúvida, porque quando eu perguntei ao meu pai, ele qual o sabor do bolo que ele gostaria de estar comendo, ele me respondeu que seria goiabada, né, que eu dei essas duas opções para ele, que seria o Romeu e Julieta, e o outro seria de abacaxi. E ele ficou meio na dúvida. Então, como são os dois sabores que ele gosta, aí ele me respondeu até que queria de abacaxi, que é um bolo que geralmente eu faço aqui e ele gosta de comer, né, com creme de leite. Mas ele mesmo assim ficou meio na dúvida, então resolvi colocar os dois sabores ali no bolo, porque eu achei que ele ia gostar, né? Então aí acabei colocando os dois mesmo. Então foi massa branca, o recheio foi de Romeu e Julieta com abacaxi com coco, tá? E para estar decorando o meu bolo, na verdade, esse daí é um efeito meio aveludado. A gente só mistura mesmo o corante em pó, a gente mistura no leite em pó, tá? E a gente vai borrifando ele aí por todo o bolo e depois ele dá aquele efeito bonito de aveludado, um efeito aveludado. Pra tá borrifando ele ali com a bombinha, é muito fácil, é igual a gente borrifa o glitter. A gente vai estar sempre tirando o caninho, né? Vira a bombinha de ponta cabeça e a gente coloca ali o corante, né? O leite em pó antes ali, vira de ponta cabeça e a gente pode estar borrifando em todo o nosso bolo. Lembrando que geralmente quando a gente usa umas cores mais intensas no leite em pó, ele dá um efeito mais bonito, ele fica uma cor mais chamativa. Então é bom sempre usar uma cor mais forte, igual o neon, o azul neon, o rosa. Então essas cores no leite em pó, ela dá um destaque, fica bem bacana. E para decorar ali, eu estou usando mistilo, tá? No caso o Gruberi. Então você pode decorar também, se você quiser fazer uma decoração bem parecidinha com essa, você pode estar usando Gruberi ou uva, aquelas uvas bem miudinhas, né? No caso, acho que é Vitória, se não me engano, que elas são sem semente, elas são bem miudinhas. Então você pode decorar aí do jeitinho que você quiser também, se caso quiser replicar essa decoração para você estar fazendo um bolo aí. Em seguida, eu só venho depois acrescentando umas folhinhas de ouro, tá? Essas folhinhas de ouro você pode comprar aí na internet. Elas, se eu não me engano, eu paguei acho que R$ 50, se eu não me engano, nela, mas tem que tomar cuidado, porque tem umas que são para unha, né? São um caso para artesanato, e tem outras que são para alimentícia, né? São para você, para alimentos. Então tem que tomar muito cuidado na hora que você foi estar comprando aí as suas folhas de ouro, tá bom? Toma todo cuidado. Aí acrescentei alguns, só uns pedacinhos, né? Só para dar um charmezinho ali na lateral, tá? Não precisa exagerar, porque também é menos é mais, né? Então coloquei só um pouquinho ali, só para dar um charmezinho no bolo. E já lembrando, pessoal,
Já para vocês não se esquecer, não esqueça de estar ativando aí o sininho, tá bom? Se você não é inscrito aqui no canal também, já aproveita, já se inscreva. Vai lá no nosso Instagram também, @isadocefesta, já dá uma curtida lá também. Já se inscreve também lá por lá, manda uma mensagem pra gente, tá bom? Pode deixar também as dúvidas de vocês, as perguntas que a gente vai estar respondendo. Nessa semana agora a gente tirou para responder, tinha bastante pergunta. Então a gente tiramos o dia aqui, respondemos as perguntas. Então a gente demora um pouquinho, mas a gente vai lá e responde, tá bom? Então já aproveita, já deixa as suas perguntas aqui, as suas dúvidas. Em seguida ali depois, acrescentei somente uns brigadeiros, fiz uns brigadeirinhos. Bem pequenininho, de como aqui eu queria achar amora, não consegui achar, mas eu queria esse efeitozinho, né, como se tivesse uma amorazinha em cima. Então eu fiz ali uns brigadeiros bem pequenininho, de miçanguinha, né, que a gente fala que chama de chumbinho também. Então eu fiz ali, coloquei em cima do bolo, só para estar terminando o nosso bolo ali, tá bom? E esse foi o nosso resultado. Espero que vocês tenham gostado, tá bom? Nosso muito obrigado por você ter ficado aqui com a gente até o final do vídeo para ver como foi o resultado dele, tá bom? Então, eu vejo vocês no próximo vídeo. Não esqueça de estar se inscrevendo e deixar o seu like, porque é muito importante pra gente aqui do canal. E é isso, pessoal. Fiquem com Deus e até o próximo vídeo aqui do canal. Tchau, tchau!